área segura detectada. Recebendo pedido de apoio. Pedido de apoio aprovado. Se aproximando. Ainda tá lá? Acha que Deus vai te salvar? Pensa melhor. Só os herdeiros podem oferecer salvação. Junte-se a nós e ganhe seu espaço nos livros de história. Ou corra o risco de ser esquecido para sempre. Suspenso. Ação manual necessária. Perigo aqui! Precisa de ajuda. Inimigo fortemente blindado à vista. Chave de acesso detectada. Agente abatido. Acesso à sala de suprimentos liberado.
Acesso retomado. Que dão conta? Relaxa. Dá uma ajuda aí. Vamos lá, estão me flanqueando. Sem pânico! Você passar metade da vida montando guarda.
detectando presença de mais inimigos. Civis em perigo. Civis em risco. O inimigo tá do meu lado! Inimigos protegendo o local próximo. O alvo está próximo, xerife. Você não sabe quem nós temos.
ponto de controle. Inimigo por perto. Esse é o seu alvo. Acertou o alvo. Boa. Alvo avistado, xerife. Se
sinais vitais críticos. Alvo neutralizado. Ótimo. Esse é o seu alvo. Mais um pro chão. Bom trabalho, agente. Reforços a caminho. Necessária assistência médica imediata.
Esse lugar não é seguro. Os reforços chegaram. Agente neutralizado. À vista. Inimigo se aproximando. Entra lá! Deixa só eu trocar isso aqui! Sempre quis usar uma minigun! Deixa que eu trago! Por ali! Você viu? Fortemente blindado à vista. Aquela minigun pode ajudar a gente. Avançando da proteção. Preciso recarregar. Thank you.
Ponto de controle inimigo identificado. A gente precisa de ajuda. Acesso à sala de suprimentos liberado. Vão voltar. Sempre voltam. Detectado.
necessária assistência médica imediata. Detectado. Detectando presença de mais inimigos. Merda, cacete! Detectado um ponto de controle aliado nas proximidades. Bora, porra! Me liga na granada! Necessária assistência médica imediata. Jesus!
gerador. Essa foi por pouco, agente. Valeu por me resgatar. É isso aí, pessoal. Bom trabalho. Acesso à sala de suprimentos liberado. Ponto de controle aliado detectado. Porra, colete já era. Bora, rápido. Conta comigo. Sai fora daqui, porra. Sejam bem-vindos ao campus. Podemos oferecer abrigo e segurança. Em troca, vocês terão que contribuir. Registrem-se no balcão da recepção e receberão instruções de trabalho.
higiene é de extrema importância. Antes de entrar no perímetro, não podemos arriscar a propagação de doenças. Agora vem me pegar! Yeah. Tô chegando perto demais! Ponto de controle, inimigo por perto. E vão te escoltar até aqui. Droga! Torreta! Dia ruim! Ficou pior agora! Dela. Ele vai ser punido! Foi isso! Não! Não! Nem a pau! Inimigo se aproximando! Animais inimigos. Ponto de controle, inimigo identificado.
Tirar essa equipe de assalto da Pata Negra daí é seu objetivo principal. Mas temos alguns alvos prioritários que você precisa neutralizar. Os codinomes são Puck, Barreira e Retalhos. Trauma grave detectado. Você vai ter que ir de sala em sala. Não sabemos como eles estão se organizando lá dentro. Sinais vitais críticos. Agente fora de ação. Confirmado que a Puck foi eliminada. Bom trabalho. Continua limpando o prédio.
detectando comunicação criptografada nas redondezas. Devem saber que você tá chegando. Abrindo fogo! BM no alvo! Acertei outro. Estação de suporte preparada. Perdemos outro soldado. Drone no ar! Por aí! Colete bem verificado! Acertamos um aliado! Barreira neutralizado. Só falta um alvo prioritário. Mirando no alvo civil. Olha aí, ó. Posto. Atenção, movimentação no terraço. Enviaram vários esquadrões para o prédio.
fogo! Segura ela! Outra leva de reforços acabou de descer do terraço. Parece que estão assumindo posições defensivas ao redor de um posto de comando móvel lá em cima. Se eles tiverem uma estação de comando, você pode conseguir dados nela. Cinco por cento concluído. Mata negra ferido. Repito, mata negra ferido. Sendo pronto. Cuidado com as linhas de fogo! Cinco por cento concluído. Drones liberado. Atirando. Flanqueia. Thank you.
gente precisa de ajuda. Inimigo avançando! Cuidado! Cuidado! Na mira do Vante! Aprovação recebida. Os três alvos prioritários já foram pro saco. Entendido. Agente, essa vai ser uma tarefa de mão cheia. Atenção! Bloqueador lançado! Merda! Onde que é o Frost? Estão usando uma torreta! Sistema suspenso. Sistema reestabilizado. Ali, não... Nada, ali!
placas estão todas... Trauma grave detectado. Sistema avariado. Sistema reativado. A barra tá limpa. Os Pata Negra parecem ter abandonado o local. Ponto de controle, inimigo por perto. Drone de ataque traidor encontrado. É a nossa chance. O presidente Ellis vai encontrar a Lau no acampamento Carvalho Branco. Você não tem autorização para matar o presidente, mas ainda estamos livres para pegar a Lau. Ela é a nossa prioridade número um e deve estar chegando em breve. Procure um presentinho no local de pouso. Cooper Rhodes arrumaram algo especial para você. Suspenso. Sistema reestabilizado.
Drone de ataque traidor encontrado. Agente abatido. Chinook chegando. Deve estar levando a Lau. Anda logo, você não vai querer se atrasar. Bloqueador PM. Detectado. Merda. Agente, muito cuidado perto desses PMs. Eu vi uma torreta ali. Avança. Entendido. Atirando. Acerta ele. Sistema avariado. Tá exposto. Tô vindo. Atirando. Sistema restaurado. Sem bala. Cerca ele. Sinais vitais críticos. Sistema restrito. Agente neutralizado. Agente morto. Sistema reativado. Você chegou no objetivo. Elimina tudo o que aparecer pelo caminho.
um agente precisa de ajuda. Valeu.
agente abatido. Necessária assistência médica imediata. Um agente precisa de ajuda. Trauma grave detectado. Agente abatido.
tanque. Necessária assistência médica imediata. Agente abatido. Tá mirando em mim. Trauma grave detectado. As placas já eram. Ele tá no alcance. Vamos fazer ele voltar. Um agente precisa de ajuda.
necessária assistência médica imediata. Agente neutralizado. Agente sem sinais vitais. Agente abatido. Um agente não está mais no seu grupo. Um membro do clã entrou na sua equipe. Vamos de novo. Inimigo na mira. Na mosca. Thank you.
urgente e precisa de ajuda. Atira no filho da puta! Pulso Aquiles. Café Lau, é isso mesmo. Status? Dele, aí tu atira lá, dá mais dano. Agente abatido. Precisa de ajuda.
Sinais vitais críticos. Trauma grave detectado. Agente abatido. Agente sem sinais vitais. Necessária assistência. Acionando, médica pai. Imediata. Atira!
agente abatido. Grave detectado. Um agente precisa de ajuda. Próximo. Sinais vitais críticos. Grave detectado.
gente precisa de ajuda. Necessária assistência médica imediata. Agente fora de ação. Agente abatido. Sinais vitais críticos. Agente sem sinais vitais. Ele já era. Grave detectado. Precisa de ajuda. Necessária assistência médica imediata. Agente abatido. Sinais vitais críticos. Agente abatido. Agente fora de ação.
Agente neutralizado. Agente caído. Necessária assistência médica imediata. Grave detectado. Necessária assistência médica imediata. Críticos. Agente fora de ação. Agente morto. Thank you.
médica imediata. Agente abatido. Agente caído. Ah tá. É, chega aí, rapaz. Vamos lá pegar o bagulho lá na frente lá com o Fared pra jogar um negócio pra nós lá. Pra ver se alguém vai precisar. Um agente se desconectou.